Fala galera! Mais um desafio Laricão feminino, pessoal! Mais uma corajosa, terceira mulher a participar do desafio Laricão. O nome dela é Bruna. Isso. Da onde você veio, Bruna? Paulo de Fronten. Paulo de Fronten. Bairro Sacra Família. Bairro de Sacra Família. Que horas são de casa? 4h30 da tarde. 4h30 da tarde. Quantos tempos aí? 7h30. 7h30, pessoal. Mais 3 horas de viagem. Tem que querer participar do desafio. Você que mora longe aí, quer vir pra cá. Vale a pena, pessoal. Se você não ganhar, eu vou experimentar uma pizza bacana. Show? Né? Você quer bater o recorde? Vou tentar, né? Vai tentar, tá vendo, pessoal? O recorde é 3 minutos e 3 segundos. O desafio é, comeu tudo em 5 minutos, abriu a boca, ganhou R$500. Se comeu em 3 minutos e 2 segundos, ganha 700. E, além dos 700, ganha o troféu e a caneca do Pocotoca. Show? Preparada? Uhum. Pode trazer a pizza, Matheus, por favor. Eu já fiz a minha metade. É, a medalha tá em falta, tá chegando. Vou ficar te devendo. Ó, torce pra Bruna aí, pessoal. Alô, mulherada, torcida, hein? Calma. Vai pra lá. É o meu. Acho que ela tá muito bem. Isso, calma. Alô, aí? Vai. Certo. Meu Deus. 1,480 kg, pessoal. É até 1,5 kg. Tá com 1,480 kg. Tá legal. Quantas fatias você vai querer? 4 fatias, Bruno? Uhum. Vai ficar muito bruto, não? Muito grande? Ué? Ué? É, Bruno, ó. Vai ser moleza. Tá, tá. Você acha? A Bruna tá com um amigo, pessoal. O amigo vai participar daqui a pouco. Fica ligado que ela, logo depois dela, vai ter um amigo aqui. Qual o nome? Léo. Léo Piranha, pessoal. É o filho dele, Léo Piranha. Vamos ver se o Léo Piranha vai. Essa eu quero ver. Falar de mim é fácil. Que você tá preparada? Vê se a temperatura dela tá legal. Não, tá show. Tá show? Uhum. Controle aí. Então, vamos lá. Pessoal, tosse pela Bruna aí. 3, 2, 1, valendo! Direto de Sacra Família, primeiro participante de Sacra Família, pessoal. É a Bruna e o amigo que está aqui aguardando. É o Léo Piranha. Não, faz não. Não, não, Bora, Bruna, bora! A Bruna quis tomar água com gás, pessoal. Bebida opcional. Você já sabe qual bebida, não quer? Ah, tá. Terceira participante mulher. Pessoal, tem, são 29 desafios? São 29 desafios com o dela. São 28 desafios que ninguém ganha. Então, tem 28 desafios sem nenhum ganhador. Estamos torcendo aqui para alguém levar esse dinheiro, que eu esqueci de botar na mesa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, R$700 para quem bateu recorde e R$500 para quem comer em 5 minutos. Quem acha que o Corbucci consegue, pessoal, no meio do recorde? Comenta aí, chama o Corbucci, ajuda a gente aí. Mulherada, promoção para inscrição. Preço de inscrição normal, R$50. Para mulheres, com 50% de desconto, R$25. Então, se você é mulher, aproveita que está acabando o tempo da promoção. Mais rápido, mais rápido, mais tiga. Meu amigo está pressionando, tem que pressionar mesmo, pressione. Vambora, tá muito de volta, muito educada. Bora, né? Vambora. Muito educada. Ih, cai pra dentro. Tá mesmo, Léo. Pessoal, muito simpático, gente boa. Prazer em receber ele aqui, né, Léo? Verdade. Gente firme. Ih, não muda de cor não, hein? Todos os participantes que vêm aqui são, graças a Deus, todos muito gente boa, muito simpático, acaba fazendo amizade com a gente. Muito bacana isso. Dois minutos. Mandou o que eu esperava. É 1,5 kg, pessoal, de pizza. 35 centímetros, é bem recheado. Bem recheado. Bruto.
Bora, bora, Bruna. Calma, calma. Bora, calma, não. Vambora, vambora. Calma. Tô indo mais rápido que eu posso. Nossa, tá se esforçando. Vamos ver se pelo menos na metade ela vai conseguir, pessoal. Um quarto tá indo embora. Vamos ver se ela vai chegar na metade da pizza. Bora, Bruna, bora, Bruna. Terceira mulher participante, o Léo Piranha tá cobrando ela aqui. Desesperado. Três. Ele quer comer. É, três, já contagem agressiva já. Três. Eu falei que eu primeiro. Pessoal, você que vem pra cá, como eu não consegui bater o tempo, ou que sobrar da pizza leva pra casa. Então não tem nada a perder. Ó, pelo menos a pizza pra comer. E essa pizza no cardápio era R$55. Tá? Os homens para participar é 50 e as mulheres é 25 por tempo limitado. Então, corre ainda que tiver uma mulher que come bastante, marca nesse vídeo aí. Mas tem que comer bem, tem que comer bastante. Pessoal do TikTok, fica aí que daqui a pouco vai ter outra live, tá? Instagram também. Pessoal do YouTube, obrigado pela audiência. Continua curtindo, comentando, ajuda a gente aí. Quem não segue no YouTube, pessoal, vai lá na arroba pão com a tua pizza, tá? No YouTube, todo dia tem conteúdo novo. Tanto do desafio quanto da nossa pizzaria. Vai lá que você vai se divertir bastante. Vai que falta pouca pizza, hein? Não ri não, não ri não. Trabalho maxilar. Mas? Treinador aqui, ó. Gente, já tô preocupado já. Tô preocupado com a vontade de comer. Tô preocupado com a minha vez ali, que tô vendo que o negócio ali é esquisito. Fico com medo, pessoal. Já, já, aguenta aí que dá pra conseguir outro desafio. 20 segundos, hein, Bruno? 20 segundos. Que falta? Oi, Bruna. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, quá, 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 quá. Quase a metade, pessoal. Não chegou na metade, não, mas foi bem, tá? Não parou de mastigar. Ficou um pouquinho mais espaço lá na barriga ali pra conseguir. Mas foi bem, tava boa a pizza? Tava, tá legal. Maravilhosa. Um dia não deu, tem que ficar dois dias sem comer. Cara. É. Um dia sem comer. Ou três. Vem cá, você tem rede social? Bruna. Como é que Brandão. Fala? Bruna Brandão, o pessoal te acha no Quai? Acha. Pessoal, Bruna Brandão, 1986. 1986? É. Mesmo ano que o meu, viu? Valeu, pessoal. Obrigado pela audiência. Curte, compartilha, comenta, ajuda a gente aí. Daqui a pouco tem outro desafio. Com Léo Piranha. Valeu. Vamos dar um olhar para você. Agora é o Léo.